Boa noite aí, galera. Salve, salve. Mais uma dica aí, como fazer uma bandoleira para sua carabina. Aqui é uma Black Hawk 5.5, gás 70. Ela não vem com suporte, não vem com bandoleira, cara. Como vocês vê, ó, não vem a grelhazinha aqui para botar a bandoleira. Aí eu fiz uma, criei uma. Eu desmanchei essa bolsa aqui que eu tinha de carregar o material, a alça dela. Aproveitei os guichos porque tem um lobo. Um lobo aqui, não sei se dá pra ver. Mas é muito bonitinho os dois, cara. Tive a criatividade de costurar um pedaço da alça aqui, colocando duas braçadeiras para ela não ir para frente nem para trás, ó. Então ela não vai, vai ficar aqui. Aqui atrás eu coloquei a outra correia costurada na coronha, com outro suporte aqui. Então vai ficar fácil, prática, ó, e bonita. Essa braçadeira aqui é para me colocar o suporte para me gravar os meus abates. Aí eu encaixo ele aqui já nessa braçadeira. Então tá aí, como é que ela ficou, ó. Super prático, fácil, você pode fazer. Veja o local, ó. Pode ser qualquer carabina. É uma correia original da Ross que tinha. Então vai ser aqui, ó. Ele gira. Posso minhas mãos ficar livre. Ou colocar aqui nas costas para pilotar a moto e ir embora. Valeu!